Olá, bom dia para todos. Segue aqui pelo portal SB Notícias. Aí os internautas mandam para nós aí recado. Olha, vai lá na rotatória do Romano, registrar lá que o mato tá alto e a visibilidade fica um pouco fora da realidade, né? Estamos aqui conferindo aqui realmente, né? O carro que vira aqui para fazer essa manobra, se você pegar a mesma altura do carro, estiver sentado, você não vê, né? Então fica aqui o registro aqui pelo portal SB Notícia, mostrando um pouco mais. O mato realmente está alto, né? Bem aqui na rotatória também, essa bifurcação aqui que tira a visibilidade, se você colocar na altura do volante, né? Então fica conosco aqui o registro. Aqui, para quem vai virar para lá, se você pegar na altura do carro, você vai ficar assim, ó, né? O mato aí tá quase 1 metro de altura, se você pegar por esse ângulo. E a visibilidade aqui, para quem vai fazer o retorno, né? Olha como que é. Se você pegar nesse ângulo, fica aqui o registro por nós aqui pelo portal. Mais detalhe, acompanha conosco, né? A rotatória seria do outro lado ali também, só que eu tenho que andar um pouco mais aqui. A visibilidade para quem vem de Capivari, né?